Fala pessoas, tudo bem? Tô fazendo esse vídeo aqui para conversar com vocês a respeito dessa situação da Rússia e da Ucrânia, que é uma coisa que tá todo mundo falando, né? Que logo mais a gente tá por aqui também, que uma coisa tensa desse jeito é discutida vastamente por todos os canais e uma preocupação gigantesca se forma em várias comunidades, né? E para nossa não é diferente, né? Para nossa não é, talvez seja até mais tensa, né? Porque a gente já vem falando sobre essas possibilidades já faz algum tempo. A gente já vem dizendo, a gente, eu digo os astrólogos, tá? Meus companheiros, meus colegas. A gente já vem falando muito sobre isso já faz um tempão, né? De agora, né? No final do ano passado, eu dei uma palestra em novembro falando sobre perspectivas de 2022 e uma das coisas que tinha mais relevância ali no meu na minha conversa era que a gente tinha o desenvolvimento, a gente tinha mais uma fase de uma quadratura de Saturno com Urano que podia levar a reestruturações fronteiriças, né, geopolíticas e coisas nesse sentido. Isso é uma coisa que se iniciou lá em 1988 com várias situações acontecendo, várias situações históricas acontecendo. E isso vem se desenvolvendo, e a cada X anos a gente tem uma reativação daquilo ali para poder dar continuidade na transformação. E agora a gente está vivendo mais uma fase disso, né? Mais um ciclo disso que vai se terminar mais lá para frente, 2032, se eu não me engano, a gente encerra esse ciclo sociopolítico estrutural que a gente tem da nossa vivência aqui. Isso vai se desfazer lá para frente, mas não sem passar por tropeços e conflitos e brigas e aquela coisa toda. E a gente já vem falando há algum tempo também, né, que Marte está entrando em Capricórnio, né? Já lembro que lá a gente tinha um sinal que Marte estava em Capricórnio, se não me engano, foi dia 24 de dezembro, onde potencialmente a gente podia ter um conflito na Ucrânia. Tem um vídeo meu por aí falando sobre isso. Inclusive o vídeo da palestra que eu dei no final de 2021, eu vou colocar aqui no card para vocês poderem acessar lá e assistir a parte dessa quadratura de Urano e Saturno. E a gente já vem falando sobre isso, né? Uma coisa que vem se preparando. E por que que a gente está falando que o negócio é tão tenso? Por que que isso é tão importante? Por que que essa situação é realmente preocupante? Não é uma coisa que a gente vai falar, pô, é mais um conflito que tem ali, que nem teve no Afeganistão, né? Que teve lá no Oriente Médio, que toda hora tem alguma coisa assim. Não é desse jeito, cara. Porque a gente tem ciclos astrológicos, né? Os planetas simbolizam movimentos ali, né? Então, quando a gente começa a olhar para algumas coisas, a gente vê movimentos mais rápidos e movimentos mais longos. Os movimentos mais longos dos planetas transaturninos, né, que é de Saturno para fora ali, principalmente Urano, Netuno e Plutão, eles são tão lentos que quando eles são ativados, eles trazem movimentações muito grandes e muito intensas no contexto onde eles estão inseridos ali. Só que como eles são muito lentos, eles só são ativados dependendo de algumas outras coisas menores. E principalmente o que faz a ativação de todas as coisas é Marte. E Marte está vindo construindo um caminho, para falta de palavra melhor, destrutivo, agressivo, briguento. Ele vem construindo esse caminho e ele vem ameaçando essa chegada aqui desde que quando ele entrou em Capricórnio. Não tem como saltar um signo, né? Ele vai lá e vai construindo o seu caminho. E o que acontece é que a gente tem algumas coisas que são tensas no mundo que estão acontecendo hoje, de fatores astrológicos, que não acontecem as. Eu venho falando de duas coisas muito importantes. A primeira delas é essa quadratura de Saturno e Urano. São três coisas importantes. Tem outra coisa, esse caminho de Plutão mexendo com várias coisas que estão acontecendo, né? Então, se vocês se lembram, no dia 20 de março de 2020 foi declarado quarentena. E nessa quarentena a gente tinha em Capricórnio, junto com Plutão, Saturno, Júpiter e Marte. Tava todo mundo junto ali. Se eu não me engano, no dia 20 de março, no dia 19 de março, tava a Lua também. Tava todo mundo junto naquele ponto ali. E isso deflagrou um evento de 2 anos, que é o tempo que Marte leva para dar essa volta no zodíaco ali. E agora a gente está com Plutão em 27 graus de Capricórnio e Marte está 25. E olha o que ele fez ontem, né? Então, quando ele estiver se aproximando da exatidão da conjunção, quando os dois estão no mesmo aspecto, aí o negócio pode ter proporções maiores. Mas antes dele chegar nisso, ele já pode começar a ativar coisas, que é o que está acontecendo agora. E qual que é o problema de toda essa história, né? Porque você pegar e olhar
para todo o contexto político, né? Para você olha para essas pessoas que elas são, elas têm uma índole, isso é sensacional. Cara, eles estão brigando por terreno, por política, por dinheiro, por tubulação, por gás, aquele monte de coisa que a gente já está cansado de saber que esse povo luta, né? E eu, às vezes eu falo, né, cara, eu queria entrar por um dia na cabeça desses caras aqui para conseguir entender qual que é a motivação, né? O que que acontece dentro da cabeça de um ser humano para poder tomar essas atitudes, né? E matar pessoas deliberadamente. Por quê? Qual que é o motivo? O que que move essas pessoas? Eu gostaria de entender isso, de verdade, que eu não consigo compreender. Eu não consigo, eu não entendo. Mas essas coisas acontecem. E aí, quando acontecem junto de eventos astrológicos tão importantes, deixa a gente realmente muito preocupado. Eu e outros astrólogos, a gente está preocupado já faz algum tempo, porque depois da pandemia, que a gente teve aquele monte de coisa em Capricórnio, a gente tem ainda duas coisas acontecendo esse ano que não acontecem há século. E eu não tô brincando, tô falando sério, é século. Uma das coisas que é mais importante e que é extremamente preocupante nessa situação é que os Estados Unidos está passando pelo retorno de Plutão. Todo mundo passa pelo retorno de Saturno aos 29, né? 28, 29, 30 anos por ali. E é uma fase difícil individualmente para todo mundo, onde acontece alguma coisa que transforma a sua vida. Onde você sai da vida jovem para a vida responsável. Entre aspas, né? O retorno de Plutão é uma coisa que acontece só a cada 250 anos. E o Plutão, vocês vão ver ali os conceitos, Plutão é o senhor da morte, é da destruição, é daquela coisa toda. E ele é mesmo, né? Ele provoca coisas muito intensas no mapa natal das pessoas, né? Coisas violentas, né? Quem estuda comigo, a gente já viu infinitos casos ali de situações muito densas ocorrendo com Plutão no mapa natal. Mas o que acontece é que com o Plutão, ele tem. E aí, uma das preocupações é exatamente essa, a maior preocupação é exatamente essa minha, né? Porque o Plutão, ele traz uma situação de profunda transformação. É onde você vai passar por um processo de morte e regeneração. Individualmente, você pensa, você vai fazer, você fala o seguinte, bom, eu. Você tem dois caminhos. Um deles é, obviamente, terapêutico, onde você vai olhar para o que você fez, vai olhar para as suas dores, para os seus erros, para as suas falhas, e você vai passar por um processo de renascimento, onde você tem a sua verdadeira transformação, ela acontece através da sua autoanálise, onde você faz a sua terapia, conversa com seu psicólogo, seu astrólogo, com quem cuida de você, e você começa a se tocar de coisas e fala, bom, está na hora de eu mudar, né? Porque olha a quantidade de dor que eu causei em mim e nas outras pessoas. Esse é um processo. O outro processo é você passar por alguma violência, alguma perda, alguma coisa drástica, alguma morte de alguém que acenda uma luz dentro de você e fala: acho que eu preciso fazer alguma coisa diferente. Eu não vejo possibilidade dos grandes líderes mundiais lutando pelo poder do mundo, pelo poder econômico do mundo, fazendo terapia e falando, bom, acho melhor eu não fazer isso, porque se eu fizer, eu posso magoar as pessoas. Não vejo isso acontecendo, né? Eu, sinceramente, eu não vejo o Putin sentado conversando com um psicólogo. Não vejo isso acontecendo. E a mesma coisa acontece para todo mundo que trabalha com a manufatura de armas e bombas, aquela coisa toda. A galera quer saber de. Tem guerra, manda aí que eu vou ter mais dinheiro para poder passar um final de semana no meu iate, mano. E aí, estão entrando numa situação em que é calamitosa, é potencialmente apocalíptica. Eu não quero ser extremamente exagerado e dramático, mas as colocações astrológicas, elas são muito preocupantes mesmo. Se você tem um retorno de Plutão, que é o senhor da morte, passando em cima do mapa dos Estados Unidos, durante um período de guerra com o maior inimigo dele, que é a União Soviética, potencialmente isso pode se alargar para uma guerra de larga escala. Por mais preocupante que seja, a gente não pode descartar ataques em larga escala e nucleares. Não dá. Não, eu não quero. Obviamente, eu não quero que isso aconteça, mas é muito difícil não pensar isso, porque essas coisas não acontecem a qualquer hora. E os eventos que não acontecem a qualquer hora são dramaticamente importantes. Então, quando eu vejo um Plutão fazendo esse caos
no mapa dos Estados Unidos, e ao mesmo tempo, no dia em que Marte está chegando em conjunção com ele, acontece essa invasão de país que oficialmente não acontece desde lá da Primeira Guerra Mundial, que diga-se de passagem, no dia que a Alemanha invadiu a Polônia, Marte estava fazendo um aspecto de oposição com Plutão. Hoje a gente tem Marte em conjunção com Plutão, ou seja, esses dois juntos aí não é uma coisa muito bacana de ter, né? Mas enfim, a gente tem essa coisa ali, né? Então, quando a gente olha esse monte de coisa, a gente fala, cara, vamos todo mundo fazer terapia? Acho que senão complica a história, né? Fica difícil. Então, é complicado, né? E uma das coisas que eu tenho insistido bastante, que para mim pode ser a salvação da lavoura, a salvação da nossa espécie, é a conjunção de Marte, de Júpiter e Netuno em Peixes, que a gente tem lá no dia 12 de abril. Que tem um lado que pode ser absolutamente super, ultra, mega salvador da humanidade. Porque Peixes e Netuno têm a cara de salvador. Manja? Mas ao mesmo tempo tem um lado sombrio e destrutivo que é horrível de pensar nisso também. Então o quadro não é muito agradável, né? Eu fico pensando que talvez se esse ciclo, se essa junção de Netuno, de Netuno, Júpiter em Peixes pode trazer a nossa salvação, ele pode fazer. Eu só vejo às vezes eu olho para aquilo e eu penso que só uma intervenção divina que vai fazer com que as coisas entrem num caminho mais positivo. Pode ser que isso aconteça, pode não ser divino, pode ser de outras inteligências, pode acontecer isso, porque Netuno e Júpiter estão ligados com isso, né? Mas ao mesmo tempo eles também estão ligados com enganação, com erro, com vícios, com problemas com águas, né? Como a gente está vendo aqui agora. Então o quadro não é legal. Não é bacana, é preocupante. O que que a gente pode fazer sobre isso? Com a relação à guerra, a gente tem, na verdade, acho que a gente tem que às vezes apelar pra reza. Que é difícil, é complicado. Eu realmente estou preocupado com isso. Então a gente tem que torcer para ver que. Vamos torcer para que o Putin e todos os outros líderes armamentísticos e outras coisas entrem para terapia. Eu espero. E uma das coisas, só para completar o negócio dos Estados Unidos, a gente tem que pensar numa outra coisa, né? Os grandes aliados da Rússia, que não bate, a Rússia não bate os Estados Unidos, obviamente, historicamente, né? É a China, né? A China não é um lugar, um país que tem uma compatibilidade. A China, ela quer suplantar os Estados Unidos na liderança mundial. E esse retorno de Saturno pode fazer com que os Estados Unidos caia. E se cai, a gente entra numa nova, num tipo de governo mundial, vai, dominado pela Rússia e pela China. Agora pensa aqui, né? A Rússia vem atacando a Ucrânia, aqui vem invadindo. Olha só, a Rússia vem atacando, invadindo a Ucrânia e todo mundo vem pra cá, né? Vem a Alemanha, vem a Inglaterra, vem a França, desloca todo mundo ali para proteger a Europa, né? E a costa oeste dos Estados Unidos fica como? Alguém lembra de Pearl Harbor? Né? Você já imaginou? Se está todo mundo concentrado aqui na Europa e a China dá a volta e ataca pro outro lado lá, como é que faz? Ó, é um cenário que é horrível. Eu odeio fazer vídeo assim, cara. Eu detesto fazer, eu tô detestando fazer esse vídeo aqui, mas é uma coisa que a gente tem que falar. A gente tem que ficar preocupado. Eu espero que isso aconteça ou que a gente consiga equilibrar as mentes e a gente tenha governantes que sejam capazes de trazer o diálogo para essas pessoas para a gente poder se estabilizar ali. Isso agora foi uma fagulha que pode pegar fogo na floresta. Eu espero que não. Eu, sinceramente, eu espero que não, mas é possível que isso aconteça. Devido a esses grandes eventos astrológicos que estão acontecendo, que não acontecem a qualquer hora. Os cachorros passam correndo aqui, estão latindo lá, tá? Então é isso. Vamos torcer para que quando chegar em abril, essa junção de Júpiter e Netuno traga todo o insight, a intuição e a capacidade empática que eles podem trazer para a gente, para diminuir essa coisa que o ser humano tem de se machucar o tempo todo. Enfim, vamos lá, torcer para que as coisas mudem.